muitos querem teu abrigo e o consolo da rainha, mas se esquecem de obedecer seu comando de sabedoria. Mas se esquecem de obedecer seu comando de sabedoria. Eu andava pelas trevas bem atento para não cair. Eu andava pelas trevas bem atento para não cair. Reparei muitas almas cegas, não queriam se redimir. Reparei muitas almas cegas, não queriam se redimir. A batalha está cerrada, é preciso se alertar. A batalha está cerrada, é preciso se alertar. Com a ajuda dos seres divinos, meus irmãos, vamos alcançar. Com a ajuda dos seres divinos, meus irmãos, vamos alcançar. Alcançar a perfeição que o Mestre está a pedir. Alcançar a perfeição que o Mestre está a pedir. Honrando seu sagrado dom de amar sem exigir. Honrando seu sagrado dom de amar sem exigir. É necessária esta firmeza, ora é só lugar é aqui. É necessária esta firmeza, ora é só lugar é aqui. O lenço é positivo para quem quer se corrigir. O lenço é positivo para quem quer se corrigir.